Como o brilho da eletricidade está na minha mão. Eu só anseio por apenas um combate. E no céu verão, eu sou trovão. Ajoelhe, quando o clarão aparece, somente ele vai testemunhar esse poder. Ora em Shibuya, tem dois segundos pra me soltar. Vai vender mais que a nuca. Cê não entendeu. Como deve se ajoelhar? É maldição! Sente aberto no coração! E aí, família, mano, esse anúncio aqui é só pra quem curte action figure. E se você gosta, mano, você tá perdendo tempo demais, pô, papo reto. Porque assim, mano, lá na loja Origin Collection, você vai encontrar um montão de action figures, tipo, de qualidade absurda e com os preços muito baixos. Mano, se liga nesse sucona que eles me mandaram, velho. Papo reto, tipo, mano, muito bonito. E se você ficou interessado e quiser ajudar o canal, mano, você vai poder usar o cupom SHIDA10, tá ligado? Que você vai ter 10% de desconto em qualquer compra, qualquer uma, mano, qualquer figure que você quiser. Então, corre lá, pô, não perde tempo, não. O link tá na descrição e no comentário fixado, fechou? Bora pro Mandelão. Tempo, olha só quem voltou. Voltou, não tava esperando por esse momento. Tempo, esse moleque acha que me controlou. Não. Então vamos ver por quanto tempo. Então esse é o feiticeiro mais forte do tempo atual. Tá se gabando, mas calma que essa não é minha forma final. Só tô com o poder de um dedo, sou iludido. Logo, logo você vai ter que se esforçar. Se tiver querendo me empata comigo. Quem você pensa que eu sou? Tá querendo me usar? Me dá o controle de novo pra ver o estrago que tem. Moleque da sombra, ele não tem honra. No fim só fingiu ser honesto. De frente pra morte, chorou igual criança. Foi patético. Eu e você já gastamos com esse moleque. Você relou na minha alma, eu te perdoei. Tenta fazer isso de novo, vai só de teste. Eu te mostro que não vai ter segunda vez. Agora em Shibuya, tem dois segundos pra me soltar. Vai vender mais que a nuca. Cê não entendeu. Como deve se ajoelhar? É maldição! Sente aberto no coração. Quer ser rival? Acho que não. Você primeiramente coloca os dois joelhos no chão. Vamos lá, eu já mandei vocês ficarem parados. É pra se mexer só quando eu deixar. Tá, vocês podem fugir e correr. Thiago, então cê quer mesmo lutar? Eu sei que cê é forte, mas queria ver. O relógio que eu vou te carbonizar. Moleque, cê não vai morrer agora não. Vou precisar do seu corpo então. Saiba que cê podia ter me matado. Se soubesse controlar seu poder, mas agora você que vai ser controlado. Ora, olha só que tá de volta. Eu te dou uma canseira, vou te dizer. Eu não sou vidente, mas pago pra ver. Você vai lutar cansado, mas só pra morrer. 24 de dezembro, tá marcada, ó. Na luta que eu havia prometido te matar. Você tá muito confiante pra quem? Tá na palma da minha mão. Vamos ver se você vai. Aguenta a minha expansão. Eu já sabia que não. Eu já cortei seu pescoço. Agora vai seu coração. Ativa a regeneração. Fatiando seu final. Não sei se você percebeu. Tá lutando contra o mortal. Portão. Vejo você sair pela sua expansão. Pensando bem, tô achando que não. Pois o detalhe você não pegou. Uma hora gata e adaptação. Nada de drama, tá exagerando. Girou. Tá parecendo que o jogo virou. Tá mais difícil quando era só eu. O medo de um oponente. Eu sempre soube que esse momento chegaria. Partido na metade, então olha quem diria. Eu odeio repetir, mas você também já sabia. Será só uma barata, não era que eu não existia. Não.